E aí, pessoal, começa mais uma live aqui. Tô aí na live, deixa eu ver se tá. MJ, a cerimônia já YouTube. Começou? Ainda estão preparando. Cadê você? Fiquei preso no trabalho, já eu tô aí. Gráfico bonito. Esse jogo é novo. Deixa eu acho que tá acontecendo alguma coisa ali, né? Abre esse computador aqui porque ele fica esquentando. Depois tem que comprar um. Não precisa ficar abrindo ele. Uhul! Isso só pra mim? Deixa tem alguém. Cadê os caras? Ah, poxa. Toma, miserável. Tá, pô. Sai, miserável. Não tô gostando dessa história dos demônios me atacando. Esse cara com lança-míssil vai me pegar. Vamos lá. Esse jogo aqui, ó, todos os prédios têm interiores, ó. Você consegue ver o que tem lá dentro? Ah, tem. Tem um boneco da Homem-Aranha ali, ó. Sem querer, eu achei um prédio que tem um boneco da Homem-Aranha. Atenção, unidades. Relatos de narcotráfico em andamento. Dirijam-se para Grand Central. Câmbio. Tem um crime ali em cima. Não seria Nova York sem uns traficantes fuleiros. Pra falar a verdade, eu não sou muito fã da indústria farmacêutica, especialmente a de fundo de quintal. Peraí, deixa eu... Coisa melhor do que estourar uma negociação de remédios ilegais. Uma mensagem para Yuri e a polícia já vem.
Vamos lá. Uhul. Eita. Poxa. Rapaz, esse jogo gráfico tá muito bonito, véi. Atenção, unidades. Precisamos atender a uma invasão. Reforços solicitados em Gramercy. Respondam. Vocês estão vendo ao vivo aí? Não sei como é que vai ficar o gráfico pra vocês, né? Porque ao vivo sempre perde um pouco de qualidade, mas... tá muito bonito. Uhul! Vamos ver se a gente consegue chegar bem pertinho do chão. Opa! Que massa, velho. Uhul! Vamos falar com o pessoal ali. Vamos descer aqui. Opa! E aí? Rapaz, esse Homem-Aranha tá bonito com essa roupa, viu? Igual te ver. Oh. E aí? Tudo e bom? Aí? Meu Deus, desculpa! Desculpa! Atenção, unidades, temos um 10-10. Possível tráfico. Deu problema na minha teia aqui. Tem que ir correndo. Desculpa. Tô brincando, meu cara. Funcionando. Prédio alto, viu? Não tinha uma cidade melhor pra Homem-Aranha. Mas já é aqui já. Cheguei. Ali é a entrada do palco. Vamos ficar bem na frente. Parece que tem muita gente lá. Vai dar certo, amor. No meu último discurso, eu estava no colégio. A senhora Steinberg me deu nota 5. Se a senhora Steinberg te visse agora... Aí, você consegue, pai. Pô, você salvou o Spider-Man. Isso te torna um super-herói oficial. Super-herói? Ou eu sou só um cara que nunca desiste? Vamos, querido. Bem-vindos, pessoal. Antes de passar para o prefeito Osborne, queria dizer algumas palavras. Nossa cidade tem tanta... E aí? Por ter cidadãos exemplares... Acho que a guerra de gangues finalmente acabou. E agora? Tipo, acabou mesmo? Ah, quer dizer, ainda tem umas pontas soltas para amarrar, mas... Pontas soltas? Bom, um caminhão de uma empresa chamada Despacho Seguro fugiu do local. Tem alguma coisa errada. Eu não sei o quê. A gente pode tomar um café depois. Pensar juntos. É? Bom, obrigado, Jean. Nem eu conseguiria ser melhor, mas eu vou tentar. Todos nós sabemos que o agente Davis é um herói. Mas, em vez de café, o que você acha de um jantar? Eu posso ir pra sua casa, cozinhar? Ou a gente pode... sei lá, se encontrar num lugar neutro pra uma refeição totalmente normal, feita por profissionais. Por atos de bravura extraordinária. Indo muito além do seu dever, tenho o privilégio de conceder ao agente Jefferson Davis a medalha de honra ao mérito. Uma ligação, senhor. Eu tô meio ocupado aqui, Jim. É urgente, senhor. Certo. Parabéns, senhor. Ah, obrigado, senhor prefeito. Divido essa honra com a minha família. Minha esposa, Ryu, e meu filho, Miles. Sem o apoio deles, eu não conseguiria fazer isso. Sim,
Passei muitos anos me preparando para esse momento. Quem é? Que momento? Nos próximos dias, sua empresa, sua cidade e todas as coisas que você ama serão destruídas. As pessoas vão implorar por sua ajuda, mas você não poderá salvá-las. Escuta, palhaço. Eu recebo ameaças assim toda hora. Por que não vira homem e me fala o que você quer? Ver você sofrer. Tô com medo, hein? Epa, ferrou. Os caras botaram um monte de explosivo. Boa, Maren, levanta. Miles! Miles! Você tá bem? Porra, explodindo Miles! Tudo. Controlar ele agora. Mãe! Deixa eu ter que fazer o quê? Tenho que procurar o pai dele, né? Meu pai aí não. Que loucura! Tenho que dar um jeito de passar. Deixa eu ver. Passa pro outro lado. Deixa eu ver aqui. Tá, poxa. Levanta, filho. Caralho, tá tudo pegando fogo aqui. Corre, sai daqui logo. Um paramédico aqui. Eita, mãe dele. Ferro. Vai. Peguei ela. Aí. Miles. Miles. Você tá bem, garoto? Você tá bem? Isso. Ah, parece que os caras sacana, mas os caras explodiu tudo. Tudo certo. Você tá bem mesmo? Sim. Eu vou ficar bem. Vai dar tudo certo, filho. Tá, escuta. Eu tenho que achar o papai, tá bom? Não. Miles, não. Miles, não! Vamos. O pai tá ali. Ali eu onde? Vou encontrar ele. Miles! Meu pai tá vivo. Tem que achar o pai dele. E agora? Opa. Ele tava bem ali. Oxe, agora. Eita porra, achou os bandidos. Que é isso? Ferrou. Ah,
Ah, pô, e agora como faz pra esse cara? Eu posso dar a volta pra passar por eles. Por ali. Ainda não. Vão me ver. Ok. Oxe, como vou dar a volta? Ah, por ali, né? Olha pro outro lado, filho da mãe. Aí. Passar por aqui por baixo. Não! Não, não, não! Eita porra! Matou. Puxa, esse cara é chato, tá matando todo mundo. Achei agora. E agora eu tenho que fazer o quê? Não posso ir ainda. Tenho que contornar esses caras. Esperar ele sair dali, né? É, vai pro... Ok. Vai, corre, corre. Filho, eita caralho. Se eu cair aqui, eu morro. Morro duas vezes, né? Da queda, esse cara me mata. Vai, filho. Vai, filhão. Aí. Agora eu desço aqui, né? E vou pra... Esperar eles virarem de costas. O cara tá olhando bem pra mim. Olha pra lá, filho. Meu pai tava logo ali. Eu tenho que ajudar ele. Porra. Sim, o pai dele tá ali. Como é que eu vou fazer pra ir pra lá? Precisamos ir agora. Deu sorte, viu? Cadê a Homem-Aranha? Vamos, Homem-Aranha. Vamos, pai. Peter Parker. Pai. Vai curtindo a live aí. Não esquece de deixar seu like. Se inscreve no canal. Pai. Pai. Ai, não! Ixi, já era o pai dele. Acorda, pai. Acorda. Acorda. Morreu bonito. Tinha ganhado a medalha de honra por ter combatido os inimigos lá, salvou até o Homem-Aranha na época. E depois o cara morre assim. Sinto muito por sua perda. Te conheço? Eu sou o Peter Parker. Eu tava na prefeitura quando... Olha, eu sei que não me conhece, mas eu só queria dizer... Eu sei como se sente. É o que você ia dizer, né? Ou o que
Fica mais fácil com o tempo. Ou não se preocupe. É só o plano de Deus. Ah, desculpa, eu só queria... Queria ajudar. Eu sei. Desculpa por isso. Não sei o que vou fazer com ele. Então vamos lá, né? Primeira coisa. A gente descobriu uma antena. Estou ocupada. O que foi? Você já começou a procurar o Martin Lee? Não, já falei. Não posso caçar um homem por causa de um palpite do Spider-Man. Mas eu tô falando, é ele. Me dê evidências concretas e a gente conversa. Evidências concretas. Tá. Oi, sou eu. Oi. Então, rapaz, quando chove, fica bonito, viu, Graf? Tô pensando que estraguei tudo. E uma criança perdeu o pai. Te conheço o suficiente pra dizer que você precisa pegar mais leve. E a polícia? Ele tem pistas ali? Não tô nem procurando ele. Nem a Yuri acredita em mim. Então a gente vai ter que achar ele. Eu pesquisei um pouco. Vai até esse endereço. O Martin Lee comprou o controle acionário desse centro de reciclagem no ano passado. Acha que ele se escondeu ali? Talvez. Sabemos que ele não tá no festa. Se não tiver no centro de reciclagem, talvez tenha alguma prova de onde ele possa estar. É. Bom trabalho, MJ. Eu te conto o que descobri. Ah, e mais uma coisa. Eu falei com um detetive sobre interrogar os demônios presos. Eles todos alegam que o Martin Lee tem o poder de, entre aspas, corromper as pessoas. Corromper? Como assim? Disseram que é tipo um controle de mente que desperta o seu lado negativo e faz você fazer as coisas que não faria normalmente. Ah, deve ser com a máscara, né? Falou o cara que consegue andar em paredes. Deve ser aquelas máscaras que os caras usam e controlam, né? Véio, o gráfico desse jogo é muito bonito, velho. Acho que vale o like aí, velho. Daqui dá pra ver os interiores dos prédios ali, ó. Todos os prédios têm interior. Vamos lá na nossa missão, né? Deixar de conversa fiada. Uhul! Hoje é um dia de reflexão. De luta. Ah, tem outra antena ali pra descobrir. Homenagem a heróis sacrificados como Jefferson Davis. Mas também um dia de jurar. Nunca mais. Isso acaba aqui. Tem gente que diz que eu culpo o Spider-Man por tudo. Bom, eu não culpo pelo atentado. O único responsável por esse ato covarde é quem o cometeu. Mas para mantermos Nova York segura, não podemos mais tolerar essa anarquia que Spider-Man e sua laia representam. Ele sempre a fala cidade do Spider-Man. É nossa. E eu juro que vamos tomá-la de volta. Deixa eu sintonizar essa... essa antena aqui. Pô, essa antena é chata de sinalizar, né? Aí. Consegui. Falta só mais uma antena. Quer ver? Bom, vamos ver o interior desse apartamento aqui. Atenção, unidades. Perseguição de vários veículos em curso. Preciso de agentes em Bloomingdale. Vixe, ferrou. Vamos pegar esses bandidos. Ai, caralho. Vai, miserável. Começa a parar. O cara tá com uma bomba dentro do carro. Parei. Vamos, vamos, vamos. Bomba no caminho. Tenho que levar pra longe dos civis.
Miserável. Droga, bomba no caminhão. Preciso tirar daqui. Joguei bomba longe. Assassino impedido. Eita porra, quase explodi tudo agora. Vamos lá, vamos passar. Oxe, tem um bandido aqui? Valeu, obrigado. Thank you very much. Ah, vamos pegar logo essa antena aqui. Ah, poxa. Olha o interior desse apartamento. Que massa. Opa, aí. Vamos desbloquear logo essa antena aqui. Vamos tentar sintonizar ela. Aí, conseguimos. Pronto, mais uma antena sintonizada. Agora vamos para a missão. Ah, tem uns policiais aqui em cima. E aí? Nossa, é você mesmo? Esses músculos são tipo de aranha. Sou eu mesmo, sou homem aranha. Eita, poxa. Reforços em vamos lá, vamos lá. Aquele tiroteio vai acabar matando alguém. Tá! Sou homem aranha. Eita. Tem os filhos daqui, eu cuido disso. Vou apertar isso. Apertei sem querer o. Aqui. Opa. Toma aranha, rapaz. Muito, viu? Os demônios não param. Caralho, velho. Toda hora um ataque na cidade. Graças a Deus. Valeu. Demônios. É, luta como demônio mesmo. Não precisa agradecer, policial. Valeu. Vamos continuar nossa missão. Caralho, eu luto demais, viu? Vixe, tem outro incidente ali. Demônios roubando um carro forte. Pode apostar que essa grana não é pra nenhuma festa de 15 anos. Cavaleiros, um caixa eletrônico não funciona assim. Na verdade, isso nem é um caixa. Ops. Quase morrendo. Aqui está. Aí, a gente tá fazendo uma reportagem sobre o Jefferson Davis e eu andei pensando, como tá o Maio do filho dele? Nada bem. Caralho, eu vou morrer. A perda ainda é muito sentida por ele. Morri. Ele precisa fazer alguma coisa além da escola. Quem sabe um emprego. Cara, tem uma arma, uma bazuca de laser. Oi, MJ. Como eu ia dizendo, tô preocupado com o Miles. Ele precisa fazer alguma coisa além da escola. Que lugar bonito, viu? Quem sabe um emprego de meio período? Não é uma má ideia, mas tem que ser. Opa. Um emprego certo. Desculpa algo aí. Que faça ele se sentir útil, fazendo a diferença. Você meio que acabou de descrever o Festa. MJ, é perfeito. Vou falar com a May sobre isso.
Estamos aí pra isso. Que lugar bonito. Tô ficando com medo. Então, Spider. Oi. Oi, só tô descansando um pouco. Todas as unidades, 10-30, roubo com armas em curso. Unidades próximas a Devil's Shelf, dirijam-se ao local. Você e o baixo? Certo, Spidey? Passão. Capitã, achei um canteiro de obras do Fisk e os equipamentos estão cobertos de poeira. São só de fachada? É o que eu acho. Vou dar uma olhada melhor. Vou fechar seu bico. Isso aí é mancada. Já chega disso. Ninguém mexe, Kingpin, fica vivo. Tá reduzindo nossos números. Vamos. Toma, miserável. Uma boba. Ai, caralho. Eu fiquei tonto. Mas as balinhas de brinde já acabaram. Ah, poxa, tanto. Cara. O chefe disse oi. Nossa, como ele fez isso? Ai. Toma, miserável. Ah, não. Fiquei tonto. Peraí. Não para de vir, cara. Se acham que o chefe não vai tomar. Ei, quem é? Ô, oh, chefe, o negócio é errado. Qualquer movimento e eu atiro. Ah, acho que vou ter que pegar um por um. Ele sumiu de vista. Vou pegar aquele ali logo primeiro, ó. Hora da soneca. Ah, vamos pra cantaria. Eu sou. Você vai ter um péssimo dia. Toma. Caralho. Toma, miserável. Ah, não! Chefe, quer sua cabeça? Você quer minha cabeça? Toma. Desiste agora e eu pego leve com você. Então. Né? Poxa! Ah, foi mal, mas as balinhas de brinde já acabaram! Essa granadinha chata! Cuidado! Ele tá voando! A gente foge contra aquilo! Na boca você! É, fica me atirando? Abaixem!
com calma. A Black Friday é só em novembro. Acaba com a raça dele. Vai, miserável. Spider-Man, esse lugar recebeu concreto suficiente para construir dois arranha-céus. Pera aí, não fala. Esconderam as drogas na mistura de concreto. É a minha teoria. Precisamos de uma causa provável para entrar aí com... Caralho! Já arranjo uma. O senhor fez que te senhor. Ai, gente. Fiquem calmos, vou dar atenção para todos. Vai calar a tua boca. Ah, não. Vou sair daqui. Caralho. Diabo de tanto cara, velho. É isso. Morri. Ah. Rapaz, matei uns 200 caras. Velho, não é possível. Será que é infinito esses caras? Pelo que eu fiquei sabendo, logo o homem vai se arrepender de ter esquecido já. Um já foi. Vamos ver se eu pego outro. Peguei outro. É, vou ter que fazer isso, vou pegando um por um.